E aí pessoal, beleza? Aqui é o Loco Beats, trazer aqui pra vocês mais uma parte do Donald Duck Gun Conquers, o detonado dele. Essa aqui é a versão PS1, pra quem não sabe. Então, bora lá pra casa da bruxa de 71. E vamos que vamos. Haunted Hall. Bom, na versão PS1 os gráficos desse jogo são mais ou menos. Tá. Vamos lá, né? Vamos que vamos. Vamos lá, né? Ai, ai. Que lag, hein? Tá. Vamos lá, né? 27 vidas, isso é bom. Toma pra você aprender. Olha só, um prato de peixe sem osso. De peixe podre. Não, é o osso do peixe. Aí o diabo aí, a foto do diabo. É a casa da bruxa 71. Mas aquela foto não é importante, né? Vamos lá! Aí, voltei ao normal. Corre, corre. Corre, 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 corre. Peguei! Peguei uma arminha. Uma arma de água, desentregador, tudo faz. Mas aquilo parece um desentregador. Ah, tudo faz. Que se foda, né? Oh, merda! Nossa, sabe nem jogar. Ah, vai se fuder, troll. Vai você. Outro ó, então pega um refrigerante pra mim, cara. Ai, ai. Ai, se fuder, cara, tá pensando que o frete é grátis? Nossa, velho. Tá, troll, sai daqui, velho. Antes que eu te mate. Ah, que se foda, acho que tá sendo chato mesmo. Merda, eu não vi o buraco. Trofeia da puta. Vamos lá. E pum, consegui. Nossa, velho, quase caí. Mata o Frankenstein. É com 2 hits que ele morre, né? Toma, otário. Agora vamos pegar algo que checa. Vamos correr que nem doidões. Sai da minha frente. Ahá, tá aí, né? Aí. Hell yeah! Vamos aqui. Agora vamos pro próximo mundo. Esse vídeo aqui... Eu tô fazendo esse vídeo aqui porque eu quero, né? Ah, foda-se, ninguém vai lá. Tá, então vamos aqui. Eerie Alley. Vamos lá. Bora. Filha da puta. Aí o fantasma parece mais uma minhoca gigante. Nossa, meu olho tá coçando, velho. Puta merda. Toma! Ah, velho, como sou noob. Joga essa porra direito. Ninguém pediu sua opinião, troll, tava merda. Vai pra você. Vai se fuder também, troll.
Tá. Vamos aqui cuidar com os espinhos. Pegamos o primeiro minerar, arminha. E eu já morri, filha da puta. Sai da minha frente. Out. God damn it. Filha de uma égua. Hell yeah! Pera aí. Nossa, cara, pula que nem o Mario. Um pouquinho, né? Epa, quase esqueci. Vamos lá. Pula nele. Nossa, quebrou tudo, hein? Vamos lá, menininho. Nossa, vamos lá. Ah, que merda, velho. Só tô me fudendo aqui. Eita, quase. Então galera, só foi isso, se gostaram, não esqueça de like nesse vídeo, adicionar os favoritos, se inscrevam no canal se vocês quiserem. Então é isso aí galera, fui!